Você está bem? Não é nada, não. Eu tenho que... Que canseira! Mary! Muito bem, prontos? Pronto! Um... Dois... Eu não aguento mais! Só mais um pouco, Terry! Polly, você tem que sair. Pode se machucar muito. Não se preocupe, Terry. Eu vou ficar bem. Terry, tente pôr mais força. Não. Acho que estou no fim da minha força. Polly! Polly! Oi, amigos! Espero não ter chegado tarde. Não, chegou bem na hora. Sério? Estou com as peças novas e me sinto bem forte. Oi! Olhe! Sucesso! Bom trabalho! Prontinho. Terry, tente se mexer. Acho que estou bem. Obrigado, Amber. De nada. Agora que está a salvo, deve descansar bem. Isso mesmo. Você tem que estar saudável para fazer o seu trabalho. É, eu vou tentar manter isso em mente. Então, Hallie, você tá bem? Vinho em folha. Está ótimo. Ai, eu fiquei com medo que vocês não me quisessem mais na equipe de resgate de novo. Quê? Isso é impossível. Não haveria equipe de resgate sem você, Hallie. Isso mesmo. É sério? É claro. O que você precisa, Hallie, é se cuidar melhor. Uau, não sei porquê, mas eu me sinto ótimo. Viva! Pronto, terminei. Uau, eu tô melhor do que antes. Obrigado, Jim. Roy, é você! Sim. Vou pintar você rapidinho! Obrigado, Jim. Agora é a vez da Amber! Mas, Jim, essa cor não é vermelha? Claro! Sem tinta vermelha, eu não conseguiria fazer a rosa. Olha aqui! Misturando a tinta branca com a vermelha... Tará! Fica a rosa! Nossa, mas que legal! Vamos lá! Nova em folha! Obrigada, Jim! Agora é a minha vez! Preciso pintar você de verde, então... Se eu misturar amarelo e azul, tenho verde! Assim, ótimo! Está pronto? Acabou a tinta! Não tenho mais tinta amarela! O quê? Mas você ainda não terminou! Tem razão! Não se preocupe! Vamos encomendar mais tinta na loja! Como? Mas você não tem nada! Bom, por favor, me avise quando tiver no estoque!
O que foi, Jim? Sinto muito, Ellie, mas muita gente procurou tinta amarela hoje. Não tem mais na loja. Ai, não! O que eu vou fazer? Você vai ter que esperar até amanhã. O quê? Mas eu não posso andar por aí desse jeito. Isso é horrível. Será que vai demorar muito? Olá, crianças. Eu estava com várias manchas de tinta branca que espirraram em mim. Aí decidiram pintar tudo de branco. Legal, não é? Que nada, você parece um fantasma. O quê? Um fantasma? Equipe de resgate, Jim falando. Ah, chegou! Muito obrigada. Nós vamos buscar. Ellie? Oi. A loja ligou. Já chegou a tinta amarela. Chegou? Sim. Disseram que eu posso ir pegar quando quiser. Eles receberam antes do previsto. Oba! Então eu vou buscar. Um fantasma. Será que eu estou tão esquisito assim? Deixa eu dar uma olhada. Nossa! Eu pareço um fantasma. Ah, não, não. Eu não devia ter deixado que me pintassem de branco assim. Tá legal. Tenho que procurar tinta amarela agora mesmo. Não. Meu pneu tá preso. Ah, não. Por favor, me ajudem. Ah, não. Por favor, socorro. Eu estou com a tinta amarela. Ai, que legal. Socorro. Me ajudem! O que tá acontecendo? Desculpe! Ellie? Nossa, o que aconteceu? Então chegou a tinta amarela? Sim! Sei que o Ellie ficou muito feliz. Eu sei que ele vai voltar com um sorriso no rosto. Hã? É ele ligando! Ellie, o que foi? O Scooby caiu no riacho perto do correio. Eu vou mandar um vídeo. Certo. Socorro! Scooby! Por que ele está branco? O que houve com ele, Ellie? Eu não sei, mas precisam vir aqui agora mesmo. Ok, Ellie. Estamos indo já. Não se preocupe, Scooby. Viemos ajudar. Amber, pode dar uma olhada no pneu? Olhe, achei o problema. Eu vou tentar tirar a pedra. Pronto. Bom trabalho, Amber. Ei, Polly, acho que é melhor nós o levantarmos para tirá-lo. Tem muitas pedras aqui. Joy, vamos erguê-lo e tirá-lo do riacho. Está bem. Pronto? Estou pronto. Tudo bem. No três. Um, dois, três. Tomem cuidado. E aí, o senhor construtor te pintou de branco? É que eu não queria ficar todo manchado. É, eu sei bem disso. Mas agora eu preciso voltar a ser como eu era. Do contrário, as crianças não vão mais querer viajar comigo. Fica calmo, Scooby. Esta lata de tinta é amarela. A gente vai pintar você da cor antiga rapidinho. Vocês podem me ajudar? É claro. Vão mesmo? Muito obrigado, amigos. A
agora, vamos deixar o Scooby amarelo e lindo! Sim! Isso faz cócegas! Para de se mexer, Scooby! Ou eu não consigo pintar direito! Tá legal! Ah, esse é o Scooby que conhecemos. Que bom! Muito obrigado! De nada! Olha, Jim, nós nos manchamos de tinta de novo. Não tem problema. Vou pintar todo mundo de novo. Vamos começar por você desta vez. É sério? Yahoo! Ah, temos um problema. Uau! Ficamos sem tinta amarela de novo. O quê? Eu vou ficar esperando de novo? Ai, não. Eu quero ser pintado agora mesmo. Essa é a última volta, pessoal. Vamos! Ah, ai, que tédio. Primeiro, segundo, terceiro. Minha nossa! Temos um novo recorde! É, parece que todo o nosso trabalho compensou. É verdade. De qualquer forma, vocês arrasaram hoje. Eu achei que foi ótimo. Eu trouxe André. Eles sabem muito bem como se gabar. Ai, deve ser muito divertido ter rodas. Aqui está. Deve ser isso que está querendo. É isso! É exatamente o que eu queria! Eu achei que sim. Vai em frente, pegue. É sério? Quer dizer que são meus? Bom, elas não serão de graça. Estou disposto a fazer um acordo. Minhas rodas pela sua hélice. Você quer a minha hélice? O ponto é, viajei por todos os lugares, mas se tem um lugar que nunca fui, é o céu. Muito bem, está na minha lista de desejos. E que jeito melhor de subir além das suas hélices, então? Aceita? Claro, as minhas hélices são suas. Jim, não sabe do Rally ainda? Nada ainda, mas não se preocupem. Ele voltará como se nada tivesse acontecido. Pessoal, eu voltei! Eu não conheço bem o Rally? Rally! Eu mesmo, gostaram? O que tá fazendo? Cadê a sua hélice, Rally? Não posso contar, é segredo. Como assim segredo? Não fuja de mim, Rally! Pessoal! Ter rodas é muito melhor do que eu pensava! Rally, você já tá bem? Eu acho que a minha cauda tá quebrada. O quê? Rally! Como você pôde? Me avise se continuar doendo. Jim, tá bravo por minha causa? É claro que sim. Tem ideia de quanta sorte você teve? Ah, qual é, Jim? Se você realinhar os meus pneus, eu poderei correr tão bem quanto a Amber, Roy e Polly. Rally, você tá ouvindo o que fala? Você vai se machucar de novo. Sem contar que você foi feito pra voar no céu. Você é Rally o helicóptero, não Rally o carrinho de corrida. Eu sei, mas eu tô sempre sozinho lá em cima. E todo mundo fica aqui no chão se divertindo. Jim, por que você não entende como eu me sinto? Essa doeu. Inacreditável. Acho que seria mais fácil se eu tivesse minha hélice de novo. Oh, estou subindo. Não acredito que estou voando de verdade. Olhem pra mim, pessoal. Meninos, eu acho que eu tô alucinando. Não, isso é real. O quê? Senhora Belly, posso estar confuso, mas acho que vi o Campi voando.
Olá, Lipid! Olá, senhorita Belly! Não está um dia adorável? Eu não faço ideia do que está acontecendo hoje. Ei, Cap, desça já daí! É muito perigoso! É, antes que se machuque! Está tudo bem, não se preocupem comigo. Acham que eu deveria ir mais alto? Não, não, não! Socorro! Cap! Então acho que está dizendo que o Helly ficará de férias até chegarem as novas hélices. Bom, sem as hélices, ele não pode voar. Ah. E se não voar, não consegue se transformar. Ai, não é justo. De qualquer forma, pode me falar quem te deu as rodas? O Camp queria que eu trocasse com ele pelas minhas hélices. Como é que é? Eu tô decepcionada com o Camp por fazer algo assim. De qualquer forma, suas hélices chegarão em breve. Não arrume encrenca até lá. É a senhorita Belly. Está tudo bem? Jean, o Camp está voando por aí com uma hélice estranha na cabeça. Ele caiu no telhado do armazém. Podem vir até aqui. Sim, espere aí. Certo. Parece que temos que ir bem rápido. Não se preocupe, Jean. Vamos pra lá agora mesmo. Senhorita Belly, me ajude a descer. Cuidado! Tente não se mexer ou você pode cair. O resgate chegará a qualquer minuto. Chegaram! Senhorita Belly! Ele está no telhado! Me ajudem, por favor, antes que eu caia! Amber, pode preparar o colchão de segurança? Certo! Roy, vamos precisar do guindaste! Certo! Por favor, me ponham no chão! Camp, fica parado. Polly, tenta se apressar. Ele não vai aguentar muito tempo. Quase lá. Polly, o que aconteceu? Pessoal, eu não consigo alcançá-lo daqui. O telhado não vai aguentar. Vamos acabar caindo os dois. Pessoal! Helly, vamos. Precisamos prender o Camp no guindaste. Tudo bem. Roy, traz ele pra baixo. Descendo. Tudo bem, Camp, te peguei. Que falta o chão. Estou feliz que estamos com a equipe completa de novo. Bom trabalho, Helly. Pronto. Teve sorte que foi só um arranhão, Camp. Se o Helly não tivesse aparecido naquela hora, poderia ter acabado bem mal. Me sinto muito mal. Desculpe, Helly. Relaxa. Fui eu quem começou com tudo. Me desculpem por toda essa confusão. Tudo bem. Sentimos muito por você se sentir excluído. É. Sabe de uma coisa? Eu sempre senti inveja porque você consegue voar e a gente não. Engraçado. Acho que eu senti eu mesmo. Mas de agora em diante eu vou ficar feliz por quem eu sou. Eu também. Vou ficar com minhas rodas num chão bem firme. Estou feliz porque o Helly voltou a ser o Helly e o Camp voltou a ser o Camp. Concordo. Me senti estranho sem minhas hélices. Agora eu aceito que fui feito para o ar. Eu tô de volta ao céu e pronto pra voar. Lavagem é cansativo. Eu vou dizer pra eles que não quero mais jogar. Ei, pessoal!
Eu não quero mais jogar bola! Ah. Ei, você voltou! Você pega a bola pra gente? Eu não aguento mais, eu vou embora! Cap! Cap! Toda essa lavagem, que cansaço! Desta vez eu vou garantir que vou ficar limpinho. Você saiu do lugar. Por favor, não se mexa. Ah, eu só preciso de mais sabão. Um pouquinho mais. Mais uma vez não vai fazer mal. Por favor, não se mexa. Não se mexa. Isso pode danificar o mecanismo. Quê? O que é isso? Dano ao mecanismo. Está sendo ativado o sistema de segurança. O sistema desligará o mecanismo logo. Ah, o que será que está acontecendo? Ai, por que eu não consigo sair? Por favor, saia do local. O mecanismo está desligando. Ah, não, eu tô preso. Alguém me tira daqui. A porta de saída está sendo fechada. Socorro! Abri! Vamos entrar! Vamos, Amber! Ted, você tá bem? Polly! Amber, por favor, desliga o sistema! Pode deixar! Agora eu tô bem. Que bom que você saiu. Obrigado a todos vocês. Agora vamos atraí-las com as luzes e pegá-las com nossas pinças. Estão prontos, Camp, senhorita Belly? Sim, ao trabalho. Vamos salvá-las, meninas! Eu espero que isso funcione. Ah, rápido! Ela está em mim! Pronto! Finalmente a salvo! Saia, por favor! Por favor! Polly, a lagarta na sua cabeça! O quê? Na minha cabeça? Polly, eu cuido disso. Pode deixar. Pode deixar, Roy. Eu faço. Olá, mocinha. Com licença. Oh, estão todas de volta. Bom trabalho, Polly! Então, há quanto tempo tem medo de insetos? Bastante tempo. Eu ajudei a tirar um gato de uma árvore uma vez e um bando de lagartas caiu em mim. Eu acho que começou bem ali. Então é por isso que você tem medo de insetos? Sim. Mas, na verdade, essas lagartas não fazem nenhum mal pra nós. Muitas delas são fantásticas e podem ajudar muito. Talvez, se lembrar que elas são apenas bebês, você não vai sentir medo. Na verdade, depois desse resgate, tô achando que superei o medo. Que pena! Eu tava a fim de tirar sarro de você por um bom tempo. É, parece que superou com facilidade. Polly, na sua cabeça! Tira! Ah, Polly, eu acho que você ainda tem medo. Você tá brincando comigo? Ai, já é demais. Quê? Hoje é o aniversário do Halley? Eu marquei no calendário, mas depois esqueci completamente. Como eu pude esquecer que é no mesmo dia do aniversário da Mary?
Eu já sei. E se fizermos uma festa surpresa? Sim, mas eu acho que não vai dar tempo. Vamos pedir aos nossos amigos para nos ajudarem. Assim, com certeza, vamos conseguir arrumar tudo a tempo de surpreender o Rally. O que acha, Roy? Eu topo. Vamos lá! Está na hora da Operação Festa Surpresa do Rally. Vamos lá! Agora! Por que tá tudo escuro? Polly, Amber e Roy! Cadê todo mundo? Rally, é você? Spook, o que aconteceu? Ah, Rally, ainda bem. Spook, o que foi? Surpresa! Feliz aniversário, Rally! Uau! O Rally é um bom companheiro. O Rally é um bom companheiro. O Rally é um bom companheiro. Que legal, gente! Ninguém pode me negar. Feliz aniversário, Rally! Nossa, gente! Eu sabia que iam se lembrar! Vai, Rally! Assopre as velinhas! Obrigado, gente! Tcharam! É hora do presente de aniversário! Opa! Pra mim? É só pra você! Vamos lá! Abre logo o presente, Rally! O que será que eu ganhei? Espera! Espera um pouco, gente! Fechem os olhos! A surpresa é pra todo mundo! É sério? Então tá bom! Vamos fechar os olhos! Tcharam! Uma hélice iluminada! Ninguém vai esquecer mais o aniversário do Rally se ele estiver com isso, certo? O que foi? Você não gostou do presente? Eu adorei! Eu só quero dizer que eu não preciso de presente desde que eu tenha amigos tão maravilhosos! Tá bom! Então está dizendo que não gostou do presente, né? Não, Jim! Eu achei lindo! Pois é, Rally. Nós amamos você. Não imaginamos a vida sem você. Nós amamos o Rally. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. É! Obrigado, amigos. É! Um pouco mais? Eu quase consegui! E agora até a pá de lixo ficou lá dentro! Meninos! Hã? Deixa eu tentar com isso aqui! Vai, você tá quase! Quase! É mais difícil do que parece! E agora o que faremos? Bom, temos duas opções! Que opções? A primeira é contarmos pra Jim o que aconteceu e compramos um presente novo pro Brunner. E a segunda é contar pra Jim o que aconteceu e arrumarmos um jeito de tirar a bola de lá. Ai, mas achei que a ideia era que a Jim não descobrisse. A Jim não descobrisse o quê? Jim, já voltou. Eu achei que já tinham terminado de limpar, então resolvi voltar pra conferir. Estão escondendo o quê? Bom, é que... Desculpa, Jim. Eu tava brincando com o presente do Brunner e derrubei as bolas no tanque de água. O quê? O Rally não sabia que era o presente do Brunner. Tentamos de tudo pra tirá-la de lá, mas não conseguimos. O que eu posso fazer? Eu sabia que não podia deixar vocês sozinhos. Pra trás todos. Certo. Rally, pode abrir aquela válvula de água ali? Claro. Eu consegui! Uau! Não pensamos nisso! Não pensaram no quê? Vocês não sabiam que bolas boiam na água? Estávamos tão em pânico que nem conseguimos pensar nisso. Se pensássemos com mais calma, poderíamos ter chegado a essa conclusão. De qualquer maneira, Jim, eu sinto muito. Tudo bem. Mas em troca, pode limpar isto e embrulhar para presente. Parece bom! Será que eles vão comprar um presente pra mim? Opa, estão saindo! Pessoal! Bruno!
Oi, o que estão fazendo aqui? Pouco, isso não é um conjunto de bolas do sistema solar? E aí, Max, comprou alguma coisa pra mim? Eu não sei. Na verdade, eu estou muito ocupado. Ô, Max, aonde está indo? Bolas do sistema solar. Acham que o Brunner descobriu? Sim, ele nos encontrou saindo da loja e não sabíamos o que dizer. E o que vamos fazer? Se ele sabe que o presente está aqui, ele vai ficar louco querendo abrir antes da hora da comemoração. Precisa guardar segredo desta vez. No ano passado, ele descobriu na noite anterior e estragou a surpresa porque já sabia o que era. O que vocês acham da gente esconder o presente em algum lugar? Não importa onde a gente esconda, o Brunner provavelmente vai encontrar. Ah, o segredo está seguro. Eu sei um perfeito lugar para esconder isto. Lugar perfeito? Tudo bem, aproximem-se. Então, o lugar secreto será tão secreto que nós temos que fazer. Então eles vão tentar escondê-lo, não é? Acham que podem esconder de mim? Encontrei! Só mais um pouquinho! Socorro! Alguém me ajude! Socorro! Nossa, o que foi esse barulho? Se acalme, porque se mexer muito pode ser perigoso. Tudo bem, eu vou tentar. Veja como estão as coisas no poço. Certo. Ele tá perto da entrada do poço, mas tá de ponta cabeça. Precisa ser rápido. Tudo bem, Ellie. Pode continuar olhando o Bruno? Pode deixar. Roy e Amber sabem o que fazer. Roy, tá pronto. Então eu vou começar. Ai, obrigado, gente. Brunner, você está bem? Sim, eu sou tão um pouquinho tonto, eu tô bem. Nós tivemos muita sorte. Então tudo isso aconteceu porque vocês queriam esconder o presente do Brunner? Isso mesmo. Queríamos que o presente dele fosse uma surpresa especial. Não queríamos que ele encontrasse. Ah, me desculpem, pessoal. Eu deveria ter esperado. Meu presente, que desperdício. É por isso que nós não podíamos te dizer nada. Ah, será que não existe mesmo um jeito de tirá-lo de lá? Claro que há. Como? Que bom, está subindo. Que bom! Peguei! Viram? Aqui está! O presente do Brunner está salvo! Opa! Obrigado, meninos! Bom, e agora? Eu posso abrir a caixa? De jeito nenhum! Não tem graça abrir agora! Brunner! Será que você não pode esperar só desta vez? Mas é meu aniversário e eu já vou descobrir! Deixa eu abrir! Tudo bem, vai em frente, abra! Ah,
sistema! É o conjunto de bolas do sistema solar! A Jean vai ficar chateada quando ela descobrir. Verdade! A Jean comprou a mesma coisa! O quê? Ela também comprou um conjunto de bolas do sistema solar? Eba! É o melhor aniversário de todos! Ei, Brunner, gosta tanto assim desse conjunto? Mas é claro, eu não vou me cansar de brincar nunca com eles! Eu tenho dois conjuntos! Hey! Pessoal, eu tô aqui! Max, você tá bem? Sim, eu estou bem, mas eu acho que eu estou preso. Não precisa se preocupar, você vai ficar bem. Lift, se importa de esperar ali? Claro! Roy, eu quero que você levante esta pedra horizontal. Amber e Ellie tentem fazer esta outra se mover. Certo! Todo mundo pronto? Uhum. Certo. Vamos tentar. Um, dois... Fuge, pessoal! Segura um pouco mais! Pode deixar! Ellie, puxa mais forte dessa vez. Vou tentar. E um, e dois... Puxa! Sai daí! Certo! Foi fantástico! Pronto! Max, prometa que nunca mais vai fazer isso de novo. Sim, se não fosse o lift, você poderia ter ficado preso por um bom tempo. É, eu acho que eu não vou cometer esse erro de novo. Obrigado, pessoal! E obrigado, lift! Eu tô tão feliz de ter ajudado alguém! Polly! Eu acho que eu tenho coragem pra tentar fazer novos amigos agora. Eu sei que eu não posso saber que tipo de amigos eles serão se não conversar com eles. Isso mesmo. Se você se aproximar com a mente aberta, vai poder fazer todo tipo de amigo que quiser. E depois de hoje à noite, todo mundo em Brunstall pode ser seu novo melhor amigo. Uhum. O que quer dizer com isso? Você vai descobrir. A festa de boas-vindas do Lift começou oficialmente! Bem-vindo! Ah, nossa, muito obrigado! Nós deveríamos ter feito isso há muito tempo. Desculpa, Lift. Tá brincando? Não se desculpe. Seus amigos fizeram tudo isso por mim. Tô emocionado. Por favor, não pense que somos amigos que passam o tempo todo brigando. É, na verdade, não gostamos de brigar. Juro que não vou mais te ignorar se encontrar com você na praça. Obrigado, parece legal. Ei, querem ouvir sobre como eu achei que o Max era um cara mal de verdade? Olha, com certeza o Lift está se divertindo. Parece que o nosso trabalho está concluído. Que legal, estou tão feliz pelo rapazinho. Agora o Lift tem novos amigos. Talvez mais do que ele estivesse procurando.